E aí, família, vamos lá? Tá na hora do vídeo. Como podemos ventilar dentro de casa sem ficar frio? Método de ventilação de duas etapas, né? O professor Hayashi Motoya, da Universidade de Hokkaido, que desenvolveu propostas para métodos de ventilação em um órgão do Ministério da Saúde, nos deu conselhos sobre como ventilar quartos enquanto nos mantemos aquecidos. Olha aí. O professor Hayashi diz que realmente sentimos quando o ar frio entra diretamente em espaços como salas de aula ou quartos. Ele recomenda um método de ventilação em duas etapas para moderar esse frio. Primeiro, deixe o ar externo entrar nos corredores ou cômodos não utilizados para aquecer com o ar, né, no caso assim, com o calor de todo o edifício. Em seguida, abra as janelas e portas que dão acessos aos cômodos que estamos usando, para deixar o ar aquecido entrar nesses cômodos e permitir ventilar os ambientes de estar sem ficar frio. Caso assim, muito frio, né? Porque de qualquer maneira a temperatura cai. Mantenha as janelas um pouco abertas ao usar o ar-condicionado. O Ministério da Saúde recomenda que abramos todas as janelas para ventilar duas vezes a cada hora. Mas fazer isso em dias frios com neve no inverno pode ser muito desconfortável. O professor Hayashi recomenda manter janelas um pouco abertas, no caso fazer frestas, né? Enquanto deixa o ar-condicionado ligado. Dessa forma, podemos manter nossos quartos ventilados continuamente sem causar queda na temperatura. Além disso, alguns edifícios têm sistemas de ventilação automática 24 horas, que circulam todo o ar sem abrir as janelas. Aqui no Japão, nas casas e em alguns apartamentos, tem uns buraquinhos assim, tem umas frestas, né, que ali fica girando. E eu aqui em casa, como eu moro na kitnet, eu deixo sempre o ar, né, no caso assim, desculpa, o exaustor do banheiro ligado. Eu deixo a porta do banheiro, né, no caso assim, do banheiro que eu tomo banho, ligado e a porta aberta. Então sempre está circulando o ar aqui dentro. Manter os níveis de umidade. No entanto, o professor Hayashi avisa que a umidade da sala diminuirá se mantivermos as janelas abertas. Segundo ele, é fundamental manter um nível de umidade, já que a baixa umidade facilita a transmissão do vírus. Ele diz que ainda não sabemos bem como a umidade afeta o novo coronavírus, mas, de modo geral, a baixa umidade enfraquece o funcionamento das membranas mucosas da garganta, tornando os umidificadores úteis na manutenção de níveis adequados da umidade. Tanto que aqui no Japão esse ano deu um boom na venda de umidificadores, por incrível que pareça, por causa desse tipo de informação. Ninguém sabe por quê, mas parece que quando o ar está mais úmido, a taxa de transmissão é muito menor. Quando o ar está muito mais seco, como essa época do ano, né, aqui no Japão, no inverno, a taxa de transmissão é muito maior, tanto que você vê que deu um boom aqui no inverno, né, de transmissão de coronavírus. Enquanto no verão, né, aqui as taxas de transmissão estavam bem mais baixas. Você vê, só existe uma correlação, mas como, ninguém sabe ainda. Então, você já tem uma ideia de como se proteger um pouco em casa. Tá certo? Mas é isso aí, família. Um abraço, até o próximo vídeo. E continue usando máscara, tá? Assim, ó. Não assim, assim não vale. Higienizar as mãos e distanciamento social sempre que possível, tá certo? Um abraço, até mais!